Olá, seja muito bem-vindo ao meu, seu nosso programa Ressoar. E olha, a tecnologia está cada vez mais presente na nossa rotina, você sabe disso, né? As pesquisas para aprimorar aparelhos eletrônicos e desenvolver aí novos sistemas, elas acontecem a todo tempo. E quando esses estudos surgem com o objetivo de revolucionar o cenário atual, o investimento nesse segmento se torna ainda mais importante. Pois é. É com esse intuito que a Microsoft criou a Imagine Cup, uma competição, uma copa em bom português, onde estudantes de todas as partes do mundo apresentam seus projetos inovadores voltados à tecnologia. Hoje, no nosso programa Ressoar, você vai acompanhar tudo o que aconteceu na grande final na etapa Brasil da Imagine Cup 2015 e vai conhecer também os vencedores que vão representar o nosso Brasil em Seattle, nos Estados Unidos, na final mundial da competição. Mas antes eu te faço um convite. Vamos conhecer um pouco mais sobre a Microsoft? Contato com a minha família de uma forma muito mais próxima, independente da distância física que eu esteja deles. Então, tecnologia é esse catalisador, é isso que deixa a nossa vida mais intensa, nossa vida mais impactante, seja lá o que a gente for fazer, né? Eu consigo mudar o mundo através da tecnologia, mas só se eu tiver alguma ideia, algum propósito por trás disso. Tecnologia é ferramenta, tecnologia acelera o resultado. Então, tecnologia para mim é fundamental. Microsoft Virtual Academy é a proposta da Microsoft para atingir em grande escala profissionais de tecnologia no Brasil inteiro, inclusive estudantes. Então, através de um treinamento online, a Microsoft ela cria diversas academias que são temáticas, que você pode ter desde criação de aplicativos, gestão de bancos de dados, computação na nuvem. São pequenos conteúdos que vão ser personalizados de acordo com o interesse do estudante ou mesmo do profissional. Ele vai pegar o conteúdo que interessa para ele e ele tem um volume grande de conteúdo que ele vai consumir de acordo com o nível de capacitação dele e de acordo com o interesse dele no tema. Então, o Microsoft Virtual Academy ele vai oferecer exatamente essa flexibilidade em diferentes temas, né? E permite que a gente tenha uma escala muito grande. Só no ano passado, a gente conseguiu atingir mais de 270 mil pessoas que acessaram esse conteúdo de forma online, né? E aí você pega por dia, são mais de 170 aulas que a gente oferece todo dia que são consumidas por esse programa. Quando a gente compara o número de alunos de um ano para outro, foi 28% de crescimento que a gente teve. Então é um programa que tem dado resultado, tem capacitado estudantes e tem atraído a atenção desses estudantes e profissionais no Brasil. Então, a diversidade de cursos que a gente tem, vamos pegar desde uma pessoa que nunca trabalhou com tecnologia e vai ter acesso a aulas que vão trazer conceitos de tecnologia, conceitos de desenvolvimento de software, conceitos de infraestrutura, de uma forma muito simples, ela não tem que preencher longos cadastros, entrar em processos, provas para poder ter acesso ao conteúdo, com conhecimento até zero de tecnologia, ela poder entrar e consumir esses conteúdos iniciais. E a beleza é que isso vai ter uma progressão, vai ter um portfólio de treinamentos grande, até que profissionais muito experientes no mercado possam pegar e consumir conteúdos bem avançados para continuar sua educação continuada em tecnologia. Microsoft vai apoiar desde o iniciante, que não tem experiência,
até o profissional mais experiente, que até está interessado em tirar uma certificação e assim por diante. A Microsoft está aberta a pegar essas ideias de uma forma mais ampla possível, né? Para que isso possa de fato mudar o mundo. Se a gente pensa hoje numa economia global, o futuro dessa economia global está nos jovens. Por isso que muita parte dos nossos investimentos são dedicados aos jovens. E os jovens, eles têm esse espírito inovador, esse espírito que vai utilizar a tecnologia para criar alguma coisa com um impacto social, um impacto para a sociedade. Então, sim, a Microsoft, ela vai capacitar esse jovem, dar oportunidade para esse jovem, vai conectar esse jovem com o mercado de trabalho, vai dar uma oportunidade para ele abrir a própria empresa, para que ele possa mudar o mundo. Isso que a gente quer fazer, é ajudar as pessoas e as empresas a atingirem seu pleno potencial.